Fala pessoal, tudo bom? Sentiram minha falta? Estou aqui mais uma vez com vocês. Para quem não me conhece ainda, eu sou o Gabriel da Admitad e hoje eu vim falar com vocês sobre um assunto um pouco mais técnico, a ferramenta Extensão Admitad. É uma aliada muito importante dos nossos afiliados e hoje eu vou mostrar para vocês como ela funciona, o que ela faz e como você pode utilizar. Bora lá? O mercado de marketing afiliado oferece grandes oportunidades e ferramentas para ajudarem nossos afiliados a monetizarem cada vez mais. E uma delas é a extensão Admitad. Para começar, essa ferramenta é perfeita para o iniciante. Ela vai te ajudar a começar a trabalhar muito mais rápido. A extensão Admitad é totalmente gratuita e possui duas versões, a Lite e a Pro. E em ambas você consegue gerar links afiliados diretamente na página do anunciante. Assim, você não precisa logar na nossa plataforma e passar por todo o processo de gerar links através de lá. Basta entrar lá na página do anunciante, na loja que você quer promover, gerar o link através da extensão e promover os links. Simples assim. E a versão Lite da extensão te dá acesso a mais de 30 mil anunciantes no mundo todo. Anunciantes que nem estão cadastrados na Admitad ainda. Por isso, você não precisa esperar pela aprovação do programa, basta entrar no site que você quer promover, gerar o link e acabou. E agora, vou te mostrar aqui como instalar e como utilizar essa ferramenta. Chega aqui. Olha só, para instalar é muito fácil. Basta entrar em admitad.com, entrar na parte de para afiliados, ferramentas e aqui embaixo, olha, você vai ter a opção extensão Admitad. Só clicar em mais informações, selecionar a língua portuguesa e aqui você vai ter duas opções, instalar no Google Chrome ou também na recém-lançada opção o Opera Browser. Aqui a gente vai escolher a opção Google Chrome e aqui vai aparecer para você a opção de instalar. Como obviamente eu já tenho a extensão instalada, aparece apenas a opção de remover. É super rápido, tá? Tá, agora que já temos a nossa extensão instalada, como podemos ver aqui, eu selecionei uma loja online para que possamos exemplificar como utilizar a extensão. Ao lado do resultado das buscas, você vai ver aqui ó, que a extensão já te indica que esse programa está na Admitad Lite. Então você vai poder promover esse programa através da nossa extensão. Vamos lá. Uma vez na tela do anunciante, você tem duas opções. Você pode utilizar essa barra aqui embaixo ou você pode vir direto na extensão. E na barra aqui embaixo, podemos ver várias informações, como por exemplo, o valor médio gasto por um usuário neste site, o valor médio de remuneração para o afiliado, a taxa de aprovação e o prazo médio de processamento. Aqui nesse botão já podemos copiar o link afiliado que está pronto para ser divulgado para os seus usuários. Simples assim. E clicando na extensão, você vai ter basicamente as mesmas informações que você tem na barra, além da opção de colocar sub-ID no link afiliado que você quer divulgar. E é só copiar de novo e tá pronto para ser divulgado também. E antes de começar a utilizar, é sempre bom dar uma olhadinha aqui ó, nos termos de uso. Aqui você pode ver os tipos de tráfego permitidos e também as regras básicas do programa. Uma outra função que a extensão tem é que se você ainda não sabe exatamente qual loja promover, você pode vir em catálogo de programas e escolher qual loja você gostaria de promover. Bom, esse foi o passo a passo para instalar e utilizar a versão Lite. Agora vamos dar uma olhadinha na versão Pro. Se você é um afiliado experiente, pode começar a utilizar a versão Pro. Ela funciona para todos os programas que já estão cadastrados na Admitad. Então, por isso, você vai precisar esperar pela aprovação do programa antes de começar a divulgar os links afiliados. Quem utiliza a versão Pro também tem acesso aos cupons diretamente pela extensão. Vem cá de novo que eu vou te mostrar. Quando você vai no buscador e procura por um programa, a extensão aqui vai te avisar que está disponível na versão Lite e também na versão Pro. Isso significa que o programa está na Admitad. Bom, se você entrou na loja que você ainda não fez a adesão, vai aparecer a opção aqui para você. Porém, se você entrou em uma loja que você já aderiu ao programa, vai aparecer aqui para você todas as informações e também os cupons disponíveis para você utilizar. Simples assim. Galera, e se vocês ainda não sabem, a Admitad possui um programa de indicação. E aqui na extensão, você consegue copiar o link para enviar para o seu amigo para que ele faça o cadastro através dele. Prontinho. Então é isso, pessoal. Vimos como instalar a extensão, como funcionam as duas versões, Lite e Pro, e se ficou ainda alguma dúvida, fale com seu gerente. Se você ainda não é cadastrado,
pode falar com a gente através das nossas mídias sociais. Instagram, Admitado Brasil, ou também no Facebook, LinkedIn. É isso. Instale agora a extensão e boas vendas. Aproveita que a Black Friday está chegando aí, hein? Eu fico por aqui, um cheiro e até o próximo vídeo.